do número 3 na base 27. Pensa comigo. Pensa comigo. Que ser humano normal, cara normal, aquele que toma. Aquele, pessoa normal. Pessoa normal, que vai no banheiro, que já fez um carnê das Casas Bahia, né? Pessoa normal, que tem conta para pagar, que sente fome, que sente frio. Que ser humano normal vai pensar, ou melhor, vai descobrir isso aqui. O cara vai falar assim, qual é o expoente que vem em cima do 27 para que dê 3? Que ser humano vai conseguir descobrir isso? Eu queria entender. Eu, de verdade, eu quero sentar na cadeira aqui, que esse ser humano se apresente para mim, e ele fala para mim, e me explica o sentido, me explique a lógica, me explique como que funciona na cabeça dele, para ele pensar que expoente que vai em cima do 27 para que o resultado dê 3. Não dá. Não vai. Eu não conheci esse ser humano ainda. Eu não conheci. Então vamos para outra lógica, a lógica que o professor Denis explica. Aquela que ele fala assim, vamos crescer a base. Vamos crescer o 27 para chegar no 3. 27 vezes 27, pum, já é maior que 3. Ferrou. 27 vezes 27 já é maior que 3. Não tem como. Não tem como eu crescer o 27 para chegar no 3. Não tem como. É por isso que você vai conhecer a quarta propriedade de logaritmos. Fantástica, extraordinária. Não tem como falar. É fantástico demais. É fantástico demais. Essa propriedade, presta atenção, hein? Pra você entender o que eu vou fazer aqui. No dia 8 eu vou explicar do zero pra você, mas presta atenção aqui, senão você não vai entender. Você vai pegar o log do número, log de 3, dividir pelo log da base antiga, log de 27. E agora, você vai escolher uma base nova, mas tem que ser a mesma, em cima e embaixo. Essa é a quarta propriedade do log, se chama a propriedade da mudança de base. Eu mudo para a base que eu quiser. A base que você quiser, meu rei. Qualquer base você quiser, você consegue resolver isso aqui. Então eu pego o log do número, divido pelo log da base antiga e eu escolho uma base nova que dê para eu resolver os logs. Você pode escolher qualquer uma, mas que você consiga resolver. Que base que eu vou escolher aqui? A base 2? Não vou, né? Porque como que eu vou resolver o log de 3 na base 2? Não dá. 2 vezes 2 é 4. Eu vou escolher a base 5? Não, porque 5 vezes 5 é 25. Mas se eu escolher a base 3? Bom, log de 3 na base 3 dá para resolver. Log de 27 na base 3 também dá para resolver. Show! Eu tenho que escolher a mesma base para o de cima e para o de baixo. E aí eu resolvo. Log de 3 na base 3. Quantas vezes eu tenho que crescer 3 para chegar no 3? Uma vez só. Sobe. Log de 27 na base 3. Quantas vezes eu tenho que crescer 3 para chegar no 27? 3 vezes 3, 9. Vezes 3, 27. 3. Uma salva de palmas. Resolveu o seu primeiro log com mudança de base. Um terço. Esse é o expoente que tem que vir aqui para que 27 elevado a esse expoente dê 3. Não é difícil, Taíla. Lógico que não é difícil. Olha só. Pega o log da base, log do número antigo, divido pelo log da base antiga e escolhe uma base nova. É só você escolher a base certa. O que que é a base certa? A base que você consegue resolver na mão. Taíla. Nós somos humanos. Eu não consigo resolver esse log de 3 na base 10. Eu não. Mas eu te garanto que se eu colocasse base 10 e base 10 aqui, eu chego no mesmo resultado, um terço. Você quer ver? Ó. Calculadora. Botão. Log. Que é na base 10. Log do número 3. Aqui, ó. Na base 10. Quanto que dá? 0,477. Dividido. Log na base 10 de 27.
0,33, mais conhecido como um terço. O que estou mostrando aqui, meu rei? Que aqui está na base 10, aqui está na base 3 e resolveu do mesmo jeito. Você quer ver? Tem um botão aqui que é log na base E. É o famoso LN. LN aqui, ó. Se eu apertar LN de 3, quanto que dá? Um número muito louco, 1,09. Dividido por LN de 27. O que, que é LN? É log na base E. Estou escolhendo E aqui de base. E. Eu tenho certeza que vai dar o mesmo valor. 0,33. Mais conhecido como um terço. Não importa a base. Você pode escolher qualquer uma. É que nós, como humanos, só conseguimos resolver com a base 3. Mas com a calculadora, você poderia resolver com a base que você quisesse. E parece besta, mas é fantástico. Porque você pode pôr qualquer coisa aqui que você quiser e vai resolver. Essa é a quarta propriedade. A propriedade da mudança de base é a mais difícil de entrar na cabeça das pessoas. Mas fica tranquilo. Dia 8 de abril eu vou falar ela com bastante capricho. Você vai entender do zero como que muda uma base. É que essa aula é uma aula de resolução de exercícios. Mas você vai ver que não é difícil. Não é, não é. Não tem como ser difícil.